toda agora. E como? O bagulho é só a gente mudar VK e a vídeo novo, é isso aí, rapaziada. Quem gostou, viu? Compartilha aí que eu tô cansando. Mulher toda agora e como? O bagulho é só a gente mudar VK e a vídeo novo, é isso aí, rapaziada.